E aí pessoal, beleza? Bom dia. Tô na manhã do terceiro dia. Hoje é terça-feira. Já acendi a fogueira, como vocês podem ver no vídeo. E eu vou estar colocando agora o feijão. Vou tirar a sequinha aqui. Vou ver como é que tá também. Esquentei, deixei pendurado na árvore. Olha aí como é que tá. Tá com cheiro bom. Vou botar um bocado d'água. Calma aí. Água que coletei aqui mesmo. Então estamos botando aí para esquentar. Depois eu misturo. Vou colocar logo aqui no fogo. Aí. Podem ver que a panelinha fica certinha na entrada aí do fogão. E olha como é que tá. Tá bonito. Então vamos esquentar aí o feijão até ferver. E vou fazer outras coisas, mas só que tem que descer para lavar os talheres e o outro caneco de alumínio. Então é isso aí pessoal, valeu!